Monte Manaim. Deus, olha para minha fé aqui no Monte Manaim. Vim buscar o meu milagre. O lugar dos grandes milagres de Deus. De Deus. Milagre Deus vai fazer. O milagre Monte Deus Manaim. Vai fazer na minha vida. Assista agora o que aconteceu no Monte Manaim. Nós estamos no Monte Manaim, o lugar dos grandes milagres de Deus. Uma multidão aqui nesse momento realizando os mergulhos no Rio Sagrado. E ao meu lado mais uma pessoa que está aqui para fechar o trabalho no Rio Sagrado e já tem milagre para contar. Qual é o seu nome? Silvano. Silvano, de onde você é? De Ipuã. Ipuã, São Paulo? São Paulo. São Paulo. É, Silvano, primeira vez no Monte Manaim? Segunda vez. Segunda vez. Veio fechar, não é? Isso mesmo. Veio fechar o trabalho dos sete mergulhos aqui no Rio Sagrado. Silvano, qual o milagre que você recebeu? O milagre que eu recebi é que eu tinha um problema sério de vesícula, né? Um problema alérgico no corpo, impressionante. Eu tomava 2 vidros de remédio por mês e tomava um medicamento de 500 miligramas para o estômago, né? Problema sério de vesícula. Eu não podia comer nada, principalmente fruta, negócio conforme laranja, abacaxi, essas coisas eu não podia, de jeito nenhum. Nada ácido? Nada ácido, de maneira nenhuma. E eu vim aqui, né? Eu achei, fui ao santuário de Uberaba, né, que hoje eu sou guardião de lá, graças a meu bom Deus. E fiz todo o trabalho certinho como o sacerdote falou. Eu vim aqui a primeira vez, subi na escada de Jacó, dei os 3 mergulhos. Impressionante, rapaz, que eu tive aqui, eu saí aqui no domingo. Na segunda-feira, eu cheguei em casa, a coisa é impressionante. Eu fiquei, joguei tudo fora. É impressionante, sabe? Uma coisa incrível. Eu voltei lá, fiz outros exames, graças a Deus. Os médicos às vezes ficam impressionados, né, com aquilo lá. O que os médicos falaram? Ah, eles perguntam o remédio que você tomou, né, que nem meu patrão mesmo perguntou para mim. É, deixa eu te falar, qual o remédio que você tomou, que você sarou? Ah, Jesus. Amém. Jesus. Sacrifício, né? Sacrifício, eu fiz sacrifício, né, que o sacrifício é o que gera o milagre. Com certeza. E a fé. Com certeza. Primeira coisa que você tem que ter fé. Mas fé, não é brincadeira não. Você tem que ter fé, fazer o seu sacrifício, fazer tudo como o sacerdote manda, né? Verdade. A missionária. Porque muita gente, às vezes, leva para brincadeira, né? Não faz as coisas direito. Mas se você fizer, eu Eles mesmo... não acreditam, né? Exatamente. Então, se você fizer, eu recebi o milagre, graças ao meu bom Deus. Não só eu recebi, mas eu tenho certeza que se outros fizerem, igual eu fiz, você também vai receber. Você pode ter certeza disso. Quantos anos mesmo, Silvano, sofrendo com esse problema? Rapaz, 4 anos. 4 anos de sofrimento? 4 anos. Ia nos médicos e nada resolvia? Tomava remédio? Não, eu tomava remédio, cara. E é impressionante. Eu trabalhava durante o dia. À noite eu entrava no banheiro para tomar banho. Eu saía do banheiro para sentir um fogo me queimando. Eu me coçava tanto no meu corpo que eu arrancava sangue. Tirava sangue do meu próprio corpo, cara. Era impressionante. Era incrível. Eu tinha até vergonha, às vezes, de ficar sem calça. De bermuda. Então, constrangimento, né? Não, eu ficava muito chateado com isso, mas graças a Deus, depois que eu encontrei o santuário, para mim foi uma maravilha. Estou muito feliz de voltar aqui de novo. E hoje eu voltei e trouxe a minha filha também pela primeira vez, né, que ela nunca veio. E ela tá lá em cima também para dar os mergulhos dela, fazer o que ela tem que fazer, igual eu fiz, falei para ela fazer igual eu fiz, que ela tem um problema sério também. Eu me libertei de muita coisa péssima, coisa ruim, graças a Deus. A vida é outra agora, minha, né? A vida é outra. Hoje depois eu que encontrou o santuário, hoje, veio o Manaim. Hoje eu sou guardião do santuário, hoje eu me esforço, né, pelo santuário, eu tenho alegria, né, tenho alegria hoje dentro da minha casa, com a minha família, meu emprego, eu sou outra pessoa no meu emprego, porque eu era muito nervoso também, né, muito complicado. E depois disso aí... impressionante. Eu tenho que agradecer muito a Deus, primeiramente a Deus e ao Monte Manaim, que foi quem transformou a minha vida. Isso é a segunda vez aqui, né? É a segunda vez. Vim fechar o trabalho no Rio Sagrado. Vim fechar. Nem concluí os mergulhos no Rio Sagrado e já está cheio de bênção para contar. Eu, graças a meu bom Deus, só e maior felicidade do mundo, né? E trazer minha filha, né? Rapaz, é impressionante. E foi uma última hora assim que estava tudo cheio, estava tudo lotado, mas... eu pedi muito a Deus, né? E Deus ouviu
E na última hora o sacerdote passou a mensagem, prepara para você hoje, para levar ela hoje. E hoje ela está comigo aqui. Vai receber o milagre. E vai fazer, né? O que precisa fazer. Estou vendo que você, como pai, está emocionado e está buscando em favor da sua filha. E com certeza ela vai receber. Eu fico, né? Porque o que eu recebi, né, e outros recebem, eu tenho certeza que também ela vai receber. Amém. Em nome de Jesus. Eu tenho muita fé em Deus. Tá. Monte Manaim é um lugar sobrenatural, um lugar de milagres, e a gente vê tantas curas acontecendo, né? Tantos milagres acontecendo. E Silvano, o que você deixa para as pessoas, que mensagem que você deixa para as pessoas que estão passando por um sofrimento semelhante ao seu, da sua filha, e estão sem rumo, sem direção na vida? Olha, o que eu deixo, a mensagem que eu deixo para quem me ouve é que faça o que eu fiz, procure o santuário. Faça o seu sacrifício, faça as suas trezenas, não quebre as suas trezenas, tenha fé em Deus, né, em primeiro lugar, faça o seu compromisso certinho, vá às suas trezenas, faça o seu sacrifício, faça tudo o que o sacerdote manda e venha ao Monte Manaim, porque é aqui que você recebe a sua cura, é aqui no Monte Manaim. Aqui é onde está a felicidade, que nós precisa de toda essa agonia que está no mundo, aqui você encontra a felicidade. Eu só tenho que falar. Um local de paz, um lugar de paz, né? Agora, conta aqui pra mim, Silvano, o que significa, você já falou tanto do Monte Manaim, mas eu sei que você tem um pouquinho mais para falar, o que significa o Monte Manaim na sua vida? É. Até desculpa porque falar do Monte Manaim. Fica à vontade, Silvano. Os problemas que eu tinha na minha vida, na minha família, e quase vendo a minha família destruída, e eu vim chegar aqui no Monte Manaim. Falar do Monte Manaim, cara, eu não, é impressionante, é uma coisa maravilhosa, é uma coisa que Deus deixou aqui, que talvez pouca gente conhece e precisa conhecer mais, porque é aqui que você encontra o seu milagre, a sua felicidade. Aqui você tem paz, você tem calma, aqui você tem tudo que você precisa. Aqui você tem tudo. Aqui não precisa ser em outro lugar. Aqui é o lugar que você encontra a felicidade, com a sua família, paz no seu emprego, porque eu tive paz no meu emprego, tive felicidade com a minha família. Eu era um cara que eu não abraçava minhas filhas. Hoje eu abraço as minhas filhas, hoje eu abraço a minha esposa, abraço meus amigos, né? E carrego as pessoas hoje aqui dentro, no meu coração. E eu amo esse lugar, né? Vim subir a escada de Jacó. Agora vim de novo fechar os meus mergulhos, fiz meu sacrifício, e sexta-feira da paixão, em nome de Jesus. Tá marcado. Eu falei pro meu companheiro, dia sexta-feira, Zé, nós vai estar de volta aqui. Amém. Se Deus quiser e Ele quer, em nome de Jesus. Amém, Silvano. Muito obrigado, Deus te abençoe. Tô aqui conversando com o Silvano, ele é da cidade de Uberaba, Minas Gerais, e ele contou vários testemunhos aqui. Ele ia contar um só, mas ele contou vários. E olha que ele nem fechou os mergulhos no Rio Sagrado. Ele vai fechar hoje. Ele veio a primeira vez, fez a primeira etapa dos mergulhos e já está aqui cheio de milagres. Cheio de milagres. Tanto na restauração na família dele, o temperamento dele, a saúde dele. Ele trouxe a filha agora para receber o milagre também e vai sair daqui curada. E ele se emocionou. Quem está assistindo pôde ver que ele se emocionou ao falar do Monte Manaim. O que o Monte Manaim significa na vida dele? Monte Manaim é isso. É um lugar dos grandes milagres de Deus. As pessoas não sabem nem falar assim, porque é algo sobrenatural. Um lugar de mistérios. Milagre Deus Monte Manaim. Milagre Deus. O lugar dos grandes milagres de Deus.